Pedido de apoio enviado.
enemigo se aproximando. Ali! Aqui do lado! Vai! Agora é a sua vez. Acesso à sala de suprimentos liberado. Trabalho.
civis em risco. Ficar olhando pra nada, só esperando algo acontecer, pega só. O alvo tá próximo, xerife. Inimigo encontrado! Fica bem aí! Agente morto. Civis em perigo. Alguma coisa fedendo. Transmissão inimiga detectada. Alvo próximo de você, agente. Montando a torreta. Alguém morreu ali. Dá pra me aliviar aqui! Thank you.
Assistência imediata.
Agora é comigo. Esse é o alvo, agente. Você vai precisar da ajuda do Vanguarda, mas vai ter que terminar os trabalhos antes. Alvo neutralizado. Ótimo. Varrendo as ruas. Um malfeitor de cada vez. Mandou bem, xerife. Algum laticínio. Nada se compara ao que a gente... Reforços a caminho.
detectados. Críticos.
Hércules, o Vanguarda podia ter feito você limpar os estábulos. Combatentes aliados próximos. Acesso à sala de suprimentos liberado. Como se desaparece assim? Mais inimigos. Bora fazer barulho, caralho! A filha da Odessa Sawyer, Eleanor, foi presa pelos hienas para negociações contra a colônia do teatro. Precisamos salvá-la, viva e sem ferimentos. A agente Kelso já está no local. Vamos tentar atrapalhar os planos dos hienas para que vocês consigam entrar e se preparar para salvar a refém. Os hienas já estão aqui há algum tempo e conhecem o prédio, mas não devem estar esperando um ataque. Combatentes aliados detectados. Detectado um ponto de controle aliado nas proximidades. Enviando pedido de apoio. Você está bem perto do Grand Washington Hotel. Beleza, aqui vamos nós. Espere chamar a atenção dele. Vai até a entrada de serviço no lado leste do prédio. Quando estiver dentro, acha um caminho para o saguão. Transmissão inimiga interceptada. Estamos sendo atacados! Pode ser só distração, então olha a merda!
interceptada. Vou ficar com a refém lá em cima! Todo mundo pro átrio, agora! Merda, Kuzent tá aqui. Espera, quem? Chefe dos hienas, pé no saco. Precisamos matar esse merda. Direita dos elevadores e sobe até o último.
acabei de achar um depósito de munição. Vou detonar tudo. Agente morto. Você está bem perto do Grand Washington Hotel. Beleza, aqui vamos nós. Vai até a entrada de serviço no lado leste do prédio. Que porra foi aquela? Veio de lá de... Agora você tem a liderança do grupo. Agora você se tornou líder do grupo. Um agente se juntou ao seu grupo. Quando estiver dentro, acha um caminho para o saguão. Transmissão inimiga interceptada. Estamos sendo atacados. Pode ser só distração. Então, olha a merda. Transmissão inimiga interceptada. Vou ficar com a refém lá em cima. Todo mundo pro átrio, agora! Merda, o Zend tá aqui. Espera, quem? Chefe dos hienas, pé no saco. Precisamos matar esse merda. Até o último andar. Pega a escada à direita dos elevadores e sobe até o último. Yeah.
Acabei de achar um depósito de munição. Vou detonar tudo. Agora, arrombados do caralho! Tá tudo certo por aí, Kelso? Contanto que eu não esteja inalando amianto, essa explosão arregaçou tudo. Telhado esperando reforços. Encontrei você, Kelso. Tá vendo Sand? Não conheço a aparência dele, mas tem muitos inimigos ali em cima. Não por muito tempo.